Está chegando na sua casa o Viva Bem. Uma boa tarde para você, um bom início de semana. Que bom que eu tenho a sua companhia pelo canal 6 da Via Cabo ou então pelo site. Assista também o programa Viva Bem online pelo www.tvmca.com.br. Nós temos a reprise também às 20h30. Eu gostaria de começar o programa mandando um beijo especial para os meus amigos paulistanos. Neste final de semana eu recebi muitas ligações de amigos queridos dizendo que estão acompanhando o programa pelo site. Eu fico muito feliz, obrigada pela audiência de vocês. Um beijo carinhoso com muita saudade. Hoje é dia de São João. Para quem curte uma festa junina, hoje é o dia ideal, né? Quem gosta de um quentão, uma pamonha, uma paçoca, uma pipoquinha, um pinhão, enfim, bolos de fubá, de cenoura, acabam marcando esse dia de festejos de São João. E hoje, no quadro de culinária, em homenagem ao dia de São João, ao dia de festa junina, nós temos a preparação de um bolo de fubá. E a chefe de hoje sou eu, olha só, fui desafiada, é verdade, recebi alguns e-mails pelo vivabem@tvmca.com.br e os internautas perguntaram, e você, Paloma, você nunca vai cozinhar? Como assim, você sempre leva um chefe e você não entende nada de cozinha? Pois é, eu não sou nenhuma chefe, mas hoje então, em homenagem a São João, resolvi fazer um bolo que eu adoro e que lá em São Paulo eu fazia quase toda semana para tomar um café da tarde com os amigos. Vou fazer um bolo de fubá, facinho, facinho, mas com algumas dicas legais, você pode mudar alguns ingredientes, eu tenho certeza que você vai gostar. Hoje temos a estreia de um novo quadro, que é o Doutor Saúde. Um quadro onde a gente vai falar uma vez por semana sobre alguma coisa da área da saúde. Vamos sempre trazer algum profissional para esclarecer alguma dúvida que você tenha ou mesmo falar sobre a sua profissão. Estreando o quadro de hoje, a gente vai falar sobre medicina alternativa. É, olha só que bacana. E eu tenho aqui o terapeuta holístico Sérgio Murilo. Ele vai contar pra gente um pouquinho como é a terapia holística oriental, quais são as modalidades, que tipo de trabalho ele desenvolve e como ele pode ser importante para você também. Temos hoje o quadro Moda em Pauta com a Flávia Bucher. Ela preparou uma matéria super bacana na semana passada. Ela foi até o Salão de Beleza Vila Mer, preparou uma matéria sobre produtos orgânicos para cabelo que acabaram de chegar da Itália. São produtos ótimos, eu estava lá. Acabei sendo a cobaia do quadro, experimentei os produtos, recebi uma hidratação nos cabelos, enfim, depois veio toda uma transformação, o Salão Vila Mer é ótimo e eu tenho certeza que você vai adorar essa matéria que a Flávia Bucher preparou para você com muito carinho. Hoje também vamos falar da promoção Casamento dos Nossos Sonhos e também da promoção aqui do Viva Bem, exclusiva do Viva Bem, o nosso quadro de Bem Comigo. As inscrições abriram hoje pelo site da TV MCA. Muita coisa boa no programa de hoje. Vou fazer um breve intervalo. Já já a gente volta para conversar com o Sérgio Murilo. Até já! Sim.